Salve, salve, meus amigos das 64 emissoras da Rede Bandeirantes em todo o Brasil. Muito bom dia. Já estamos em pleno horário de primavera. Na capital de São Paulo, 11 horas e 29 minutos. As imagens são do Estádio São Paulo, na cidade de Nápoles, na sexta jornada do Campeonato Italiano de 89 e 90. Ali estarão frente a frente, como estão na realidade, sob a arbitragem do romano Carlo Longhi, auxiliado por Andreotti e Ramicone, o nosso querido Napoli, que 2-1, 4-1, 4-1, 0-0 e 3-2 e 0-0. Isso nos últimos confrontos diretos. Vai enfrentar a representação milanesa, que tem 9 pontos, 5 jogos, 4 vitórias, 1 empate, nenhuma derrota. 7 gols a favor e 2 gols contra. Enquanto o Napoli tem apenas 4 pontos, 5 jogos, 1 vitória, 2 empates, 2 derrotas, 4 gols e 5 contra. Vejam os senhores que na realidade o time de Carecone este ano não é nada daquilo que nós estávamos esperando. O principal artilheiro é Careca com 2 gols, Maradona e Incociati. Agora o Napoli resolveu contratar o Incociati. Enquanto que o Van Basten, com 4 gols, o Agostini, o Evani e o Massaro são os artilheiros da representação milanesa. A sexta giornata del campeonato italiano vai nos trazer Bari, Genova, Bologna e Cesena, Cagliari e Torino, Fiorentina e Parma, Internazionale Pisa, Juventus, Lazio, Roma, Lecce, Sampdoria e Atalanta. Buenas tardes, señores e señores del satélite de Bandeirantes, porque esta imagem está sendo captada em Paraguai, em Uruguai, em Argentina, em Foz del Iguaçu. Así que entonces tenemos que dar buenos días a los amigos del satélite que captan la mensaje con mucha facilidad. E José Luiz da Atenas já está se retirando aqui. Para onde vai, meu filho? Vai para o jogo? Vai para o jogo. Ele e o nosso queridíssimo bom caráter. Bem, já pegou as escalações aí? Já pegou. Então, bom dia, Silvio Lancelotti, horário de primavera. Bom dia, Silvio Luiz. O time do Napoli vai a campo com a esperada escalação, anunciada a escalação para o Albertino Bigoni durante a semana. Falta apenas a equipe, o zagueiro central, o stopper contundido, Giancarlo Corradini. O Napoli joga com Giovanni Galli, número 1, Ciro Ferrara, número 2, Giovanni Frantini, número 3, são os dois laterais. No meio de campo, no meio da área, Baroni, número 6, e o telespectador não se assuste com o número, Giorgio Venturin entra com a 7, mas é o líbero da equipe. Aí no meio de campo, Cripa, número 4, Alemão, número 5, De Napoli, número 8 e Maradona, número 10. Na frente, Careca, o 9, e Incociati, o 11. Agora, na equipe do Milan, Silvio, muitas surpresas. O goleiro Andrea Pazzari, por exemplo, não treinou durante toda a semana. Ontem, a RAI anunciou a escalação de Sebastiano Rossi na sua posição. O lateral Paolo Maldini não jogou pela Itália durante o meio de semana. Também não treinou esses últimos dias, mas está com a camisa 3. E volta a equipe com o número 8, Carlo Ancelotti, ficando inesperadamente e quase que inexplicavelmente no banco, Roberto Donadoni, que jogou razoavelmente bem contra a Hungria na última quarta-feira. O jogo que a Itália empatou 1-1 pela Copa, pelo Campeonato Europeu de Seleções. Muito bem, já está valendo aí, o Silvio deu todas as informações, nós já demos a rodada, já cumprimentamos os amigos do satélite todo aí. E resta dizer agora que os amigos da Bandeirantes comecem a ligar para cá dizendo qual é o resultado deste jogo. Não, qual é o resultado não. Você apenas precisa dizer quem ganha o jogo. Se ninguém ganha, esse telefone fala que está tudo empatado e você concorre aos prêmios do nosso Show do Esporte. Cumprimentar também o nosso queridíssimo Paulo Roberto Falcão, um assistente. Eu vou contar, ele falou para mim umas 3 vezes. Ó, Silvio, domingo tô vendo o jogo, hein? Silvio, domingo tô vendo o jogo, hein? Tá bom, Pacão, sei que você tá vendo o jogo. É uma partida de muita tradição, né? Apesar da má colocação do Napoli no campeonato, um mau começo do Napoli nesse campeonato. Aliás, o nosso amigo Pepe
está lá em Nápoles, nos escreveu uma carta dizendo que a situação do Nápoles não é nada boa, que eles estrearam uma camisa nova e que a torcida acha que aquela camisa nova que eles estrearam dá azar, razão pela qual então estão jogando com a camisa antiga. Além de tudo, esse que está com a bola, Diego Maradona, já criou mais e mais problemas para o presidente Corrado Ferlaino no correr dos últimos dias. Maradona desapareceu de Nápoles, fez uma misteriosíssima viagem à Argentina, brigou com o seu empresário Guillermo Coppola, contratou um outro manager, o Coppola argentino, contratou o italiano Marco Franchi. E o que se comenta na Itália, Silvio, é que o Maradona está se separando, iniciando um processo legal de desquite e divórcio da sua mulher, a Cláudia Vigiafani. E uma das razões, isso eu vou passar como recebi, isso está escrito na Gazeta do Esporte da última quinta-feira, uma das razões seria droga. Giovanni, bom dia, passa esse copo d'água para mim, por favor, senão a gente movido a álcool tem que de manhã botar água no carburador. Bom dia, Silvio Luiz, bom dia, Silvio Lancelotti. Realmente aqui hoje estamos muito emocionados, primeiro que domingo não tivemos campeão italiano. E uma outra razão de agradecer esse público fantástico, das telefonemas, das pessoas preocupadas do porquê que nós não havíamos estado aqui junto e transmitir. É que no meio da semana jogou a seleção da Itália, da onde empatou com a Hungria. E mais uma emoção, meu caro, realmente, é que a gente viveu nesse campo, meu caro Segurança Norte. Eu que assisti um jogo maravilhoso entre Inglaterra e Camarão. E hoje vivo um dia muito importante. Olha como é que ficou a perna do alemão. A marca dos cravos. E eu vou contar uma coisa. O Romano vai tomar uma atitude ou vai deixar para amanhã, hein? Vamos ver a repetição. Desculpe interromper, Giovanni, mas foi uma entrada tão violenta no Alemanha ali, e a câmera detalhou com tanta precisão, contusão, que eu resolvi interromper. Perdão, pode seguir. Não, por favor, eu acho que naturalmente foi muito importante a sua entrada, porque realmente essa foi um pouco violenta, e no nosso prezado amigo alemão, da maneira como foi. Mas estou dizendo, meu caro, a emoção de estar nesse jogo. Imagina você que hoje aí reúne a campanha inteira do sul da Itália, tem gente que espera um ano para esse acontecimento, porque realmente é uma coisa fantástica reunir esses dois times no momento. A segunda de Ancelotti, hein? Se não tomar uma atitude, o juiz aqui no... Olha, cartão amarelo, hein? Segunda entrada. Carlo Ancelotti. Do Ancelotti. É o xerife, é o mastim de meio campo da equipe do Milan. Desculpa, Giovanni. E outra coisa, eu queria perguntar ao caro Lancelotti, porque me parece que o Milan hoje volta jogando de um sistema muito diferente, da onde ter colocado o próprio Remica jogando com a número 7, se resguardando no meio de campo, sabendo naturalmente do perigo do Napoli. Embora o Napoli não está assim essas coisas, mas é realmente um grande jogo. Sou mais Napoli do que Milan, meu caro Silvio. Bandeirantes, o canal do esporte. 4 minutos e 35 redondos do primeiro tempo, Napoli 0, Milan 0. Está atendendo as nossas solicitações, lá são as nossas magníficas telefonistas. E alguém quer falar comigo lá de baixo ou não? Não, né? Então vamos lá, está aí a presença do arqueiro Pazzali. Passou agora ali o Frank Rijkaard com a camisa número 7, né? O espigado jogador holandês. Normalmente essa camisa é utilizada pelo Roberto Donadoni, que saiu da equipe, Silvio, não porque esteja contundido. O Donadoni está no banco. Foi uma atitude realmente tática de Arrigo Sacchi, na minha opinião, sem explicação, porque o Donadoni é o jogador de mais habilidade na equipe do Milan. Lateral que favorece a representação do Napoli. Vai mexendo com a mão de Napoli. Ali atrás, Ferrara. O sossego Napoli vai devagar, vai chegar. Coisa fácil. 8436333 e 533-6333 são os telefones do Show do Esporte. Bandeirantes, o canal do esporte. Nova linha de som Graziense, ninguém vai ficar indiferente. Uma atitude um pouco mais severa, porque eu vou contar. O pessoal do Napoli está fazendo muita frescura, entendeu? O que eu não acredito.
O Carlo Long é um juiz que gosta, banana. Gosta muito de dialogar com os jogadores, é o chamado estilo romanista de arbitragem. Ele que é um engenheiro civil, técnico em construções e professor universitário, árbitro internacional desde 85. Aí uma das surpresas do jogo, Paulo Maldini, 10 dias de estaleiro e volta logo contra o Napoli. Às 3 horas da tarde tem Flamengo e Fluminense, narração de Marco Antônio em Juiz de Fora, comentário de Mário Sérgio e reportagem de Oliveiro Júnior. Às 5 da tarde, São Paulo e Palmeiras. Estaremos presentes ao lado de Juarez Soares e Otávio Muniz. Às 17 horas, Santos e Bahia, narração de Jota Júnior, reportagem de José Luiz da Trena. Aí o Gullit cortou um pouquinho o cabelo, deixou o cabelo um pouquinho mais curto, o Gullit estava embolando muito. Olha o meio. De Napoli. Se bobear, toma um cacete, quer ver? Que os caras do Milan estão baixando o palmo, é brincadeira. Olha o Mone. Tá impedido. Onde vai? Oh, e vai lá, não está impedido. E era quem estava impedido? O locutor italiano disse que se tratava do Careca, mas era o Cripa. Esse nariz não. Não, inconfundível. Loiro, de olhos azuis, o Careca que me conhece, meio assim, lusco-fusco, certo? Mas essa jogada, Silvio, vai acontecer muito na partida, né? Esses lançamentos enfiados para o Cripa, que desce muito bem no contra-ataque e recebe bem a profundidade. Meteu o Raikkonen. Então basta. Olha o alemão. Eu vi uma entrevista do alemão ontem, meu amigo, que ele botou os negros tudo arrepiado aqui. Não foi, não. Tá com o alemão. Não saiu, não. Que bela revolução, uma bela pirueta do Careca, você viu? A entrevista do alemão, a respeito das acusações que foram feitas a ele, ao Careca e a outros jogadores, indisciplinados, mercenários, pelo presidente da CBF, né, Silvio? Agora... Respondeu, né? Evani, quem é que marca? Quem é que marca o Gullit? Olha lá, o Raikkonen desceu pela direita. Como está jogando bem a defesa do Napoli, hein? Principalmente o alemão, Maradona. Tomando cacete do Ancelotti, que já tem um cartão, hein? Ali foi o Baresi. Perdão, o Baresi. O Ancelotti era o que ia dar o segundo, Paulo. O primeiro quem deu foi o Baresi. Ali assim, você pega o primeiro, eu pego depois. É o rodízio milanista. Buongiorno, Silvio. Buongiorno. Tá bem, não? Vou mandar comprar para você um brinquinho igual a esse do Maradona, viu? Será bem-vindo, Silvio. Certo. E olha lá, os amigos do show, do esporte, estão ligando e ligando muito. Veja só, depois desse ataque. A descida do Ancelotti. Bem na antecipação lá atrás, Venturini e a presença do arqueiro Galli. 1.569 para o Milan, 1.049 pelo empate. E olha só, o Napoli está perdendo nessa, 1.409. Já ultrapassamos a barreira dos 4 mil telefonemas. Vamos ver se a gente chega no 6, tá, Silvio? Vamos ver, se a gente não chegar no 6, chega no 5. Tem um recado do comandante Vicente para você. Ele foi, me procure depois com urgência, viu, por favor. Sim, senhor. Obrigado. Maradona. Eu quero chamar a atenção para dois detalhes em relação às defesas. O jogador que marca o Van Basten, o Giorgio Venturini, que era do Torino, na verdade é um meio campista. Ele, na verdade, é mais do que um meio campista, ele é um armador. Está atuando de líbero, marcando o Van Basten. Agora, ele tem 1,72m de altura para 1,88m do Van Basten. Olha. Já rodamos 10 minutos, 0 a 0. Bandeirantes, o canal do esporte. O Careca não está muito contente, não, viu? E você viu o Pasalho fazer aquele gesto pro Bandeira, assim, mas Marona minha, Beloto não acelido, mas como não acelido, Cubá? Olha aí, açaíu. Dá um escanteio para a cobrança do capitão do Napoli, Maradona. Cuidado com as cabeçadas aí no meio. Aí vai ter de tudo, dedinho, mãozinha, vai ter tudo, olha lá. Olha, chegava, apertava Incociati. Incociati tá meio carequinha, hein? Chegou por trás, Incociati. Bandeirantes, o canal do esporte.
0 Napoli, 0 Milan. Os outros jogos do campeonato italiano, 0-0. Só tem um gol. Internacional 1, Pisa 0, o gol de Aldo Serena. Ainda bem que você marcou o nome do Serena aqui, porque eu vi o 1, não vi um nenhum. Falei, bom, está tudo 0-0. 1 Inter, 0 Pisa. Começa a balançar a torre. 3 da tarde tem Flamengo e Fluminense de Juiz de Fora com Marco Antônio e Mário Sérgio. Ai, passando a mão na perna do careca, hein, neném? É, o massagista Salvatore Carmando, que é o predileto do Maradona. O predileto do Maradona. É. Fala tanto do Maradona, ele já brinca, agora ele tem massagista predileto. Que foi que houve? A bola não saiu, não. Ô, Bumba! Pelo Maradona. Tá meio ruim esse Carlo Longhi hoje, hein? Ele, o Andreozzi e o Ramicone, é uma bela dupla que estão fazendo lá. Não adianta chamar a atenção. É, ele foi advertir o Silvano Ramaccioni, que é o manager da equipe do Milan, do lado do Arrigo Sacchi. Aquele de bigode é o Ramaccioni. Ramaccioni. E Cassius, olha a abertura do lado de lá, descida do Gullit, do cangote dele, Ferrara. Chegou para ajudar Venturini, o 7. Encostou em Cocciati. Olha no lance, bem, Gali. Numa cabeçada perigosa de Rijkaard. Foi lá no rodapé direito, Felipe. Olha aqui, olha como ele meteu a testa nela. Ele estava bem, hein? É impecável defesa parada do goleiro Gali, que aliás até a temporada passada jogava pelo Milan. 12 minutos de jogo, companheiro. 12. Bandeirantes, o canal do esporte. Para o Milan, na cidade de Napoli. Giovanni, tira a mão da boca. Giovanni fica tão grudado na televisão, vendo os caras, mas tira a mão, para de chupar o dedo. Ih, ó. Sobe atrás, chega alemão. Aí, olha, tá vendo como ela não saiu? Ela não saiu. Vamos ver o que o simpático Carlos Longa acabou dando. E a carequinha que a gente presenciou agora há pouco é exatamente a do Albertino Bigon, que quando assumiu o Napoli o ano passado, tinha longos cabelos. É, bastos, generosos cabelos. Esboçantes. Descida do Frantini, cercando ali Rijkaard, trabalha Maradona, atrás dele Tassotti. Tá no jogo. Vamos aí, Cocciati! Toque de Maradona foi com muita displicência, talvez a intenção até, de colocar o Incochato na frente do gol ou de encobrir o arqueiro Pazzaglio. É, às vezes o que parece genialidade não passa mesmo. O Tomasi, né? Aqui muda um pouco o jogador. Na mortadela. Mas não perdeu seu charme, o seu carisma. Não, aquela elegância que lhe é peculiar. Aliás, foi. Vamos ver o alemão. Lançamento feito pelo Ancelotti no desarme que foi ali que vocês viram com o alemão. Aliás, a seleção viaja toda de gravata, viu? Outro dia no aeroporto o Falcão cruzou comigo e pediu uma receita. Não, me deu prazer de cumprimentar minha mãe e minha filha. E minha filha depois disse: pai, vou ficar uma semana sem lavar a mão. Ele é muito elegante, o Falcão, realmente uma pessoa finíssima. E o antecessor do Falcão, o Sebastião Lazzarone, está levando uma surra em casa. O Melli faz o segundo gol do Parma. Fiorentina 0, Parma 2. Bandeirantes, o canal do esporte. Vamos jogando redondos do primeiro tempo, 24 e 40, 0, Napoli 0, Milan. Subida de Baresi. Em Gênova, gol de Roberto Mancini cobrando falta. Sampdoria 1, Atalanta 0. Lateral que favorece a representação milanesa. Atenzione. Quanto dite com esse simpático anúncio? Tá meio difícil de escutar, viu? Você quer saber? Olha o Gullit, Van Basten!
Silvio Luiz me pergunta o que está dizendo o locutor do estádio São Paulo. Não deu, Xará. Pelo menos o serviço de alto-falante lá é bom, viu? Hora de descida do Cripa. Falta, falta do Ancelotti. Tá certo, 2-1, evitou o domínio de bola do jogador napolitano. É uma falta perigosa contra a representação do Milan. Cobria atrás dele o Costa Corte e do lado dele chegava o Ancelotti. O grande rival, a grande rival do Milan, a Internazionale de Milão, faz 2-0 no Pisa. O gol agora foi do zagueiro Beppe Bergomi. Já vai Maradona levantar essa bola para a cozinha do Milan. Posicionamento de Careca, posicionamento do lado de Kadim, Kocciati, fora da área está o número 4. E de Napoli, lá vem ela, olho no lance, subindo, arrumando Maldini. Completou Baresi, o toque foi de Gullit, que pouco a pouco vai voltando à sua forma antiga, hein? Aliás, segundo um holandês que eu conheci recentemente em viagem ao exterior, a pronúncia é Gullit. Gullit, então vamos escrever Gullit. Sai de dentro da garganta. Gullit! Maradona. No meio de três, hein? O que você vai ver muito na defesa do Milan, Silvio? Apenas sobe de cabeça o Paolo Maldini, que é o jogador mais alto, né, desse quarteto defensivo. O Maldini tem 1,85m. Agora, você veja, o Baresi tem 1,76m. O Costa Curta tem 1,76, o Tassotti tem 1,77. Se o Napoli estivesse atuando hoje com o Silenzi e não com o Incociati, ele colocaria uma torre no meio dos zagueiros milanistas. O Incociati tem 1,74 e o Silenzi tem 1,91. O Napoli não está aproveitando essa vantagem. Maldini tentou ajudar de Napoli. Gullit tomou ali. Vai entrar ou não vai entrar? Excelente. Ficou se aquecendo exatos 10 minutos. Normalmente o aquecimento dura até 12 minutos, segundo Gilberto Tito. Sai o Careca mesmo. Sai o Careca contundido na coxa, realmente. Uma perda realmente muito grande para a equipe do Napoli. Severa. Pelo menos no nível da habilidade, porque o Silêncio e o Kocciati são jogadores apenas viris e voluntariosos. A falta vai ser cobrada por Evani e a preocupação é do arqueiro Galli. Observem o posicionamento do Van Basten, do Gullit. A barreira de dois, nós temos que mandar uma estaca de lá para o nosso amigo Carlo Longhi. Olha lá, hein? Minha mãe do céu, Galli! Adiantado estava o arqueiro napolitano quando pegou esta cabeçada do Gullit. Observem só como ele está adiantado. Olha aí, ó. Olha a subida que ele deu agora. Mãozinha direita meteu para escanteio. E ela vinha mesmo, hein? Evani vai bater. De bandeira Ramicone autoriza. De novo para ele, hein? Foi nada, foi absolutamente nada. Driblou-se mesmo. Foi. Toca alemão. Lançamento feito aqui para a descida de Cripa. A briga com ele, Ancelotti, o único cartão amarelo até agora do jogo, hein? A sétima falta do Carlo Ancelotti na partida, senhor. Bandeirantes, o canal do esporte. Você viu até que o Arrigo Sacchi chegou a levantar do banco. Um gol no campeonato italiano do Ancelotti, daqui a pouco vai dizer para você aonde é e de quem é o gol. O gol foi de Gianfranco Matteoli para o Cagliari, Cagliari 1, Torino 0, lá na ilha da Sardegna. Matteoli, você lembra, aquele bom jogador de meio de campo que atuava pela Internazionale de Milão. Estamos completando mais de meia hora mais 8 segundos do primeiro tempo, ainda 0-0 na cidade de Napoli, no estádio São Paulo. Paolo, qui la Gazzetta dello Sport. Cara, o Lando é internacional desde 1985 e não aprendeu até agora. Ele é o mais velho em idade dos árbitros em ação na Itália. O Carlão tem 46 anos.
A sua idade, senhor. Esse 46 eu casava. Lateral que favorece a representação do Milan. Sacou Tassotti. Daqui a pouco o Elia Júnior vai contar pra gente como é que estão os telefonemas de Napoli, empate e Milan. Agora você viu por acaso o número 4 do Milan pegar na bola? O glorioso Gaudenzi. Até esse momento não. Nem eu. Pois é, Gianluca Gaudenzi, que jogava no Verona. Contratado, só cercando, contratado esse ano pelo Milan. Ele pode ter pego na bola, não pode, a gente pode não ter falado, mas eu não vi ele pegar na bola. Trabalha com a mão ali, Tassotti. Dá uma bola pro Gaudenzi, vai. Evani. É, mas que. Mamma mia. Não va bene, não. O negócio aí, meu caro, você precisa dar uma certa modificada. Precisa. Essa torcida fantástica do Napoli já vai começar logo a incentivar. Para que se aproxima um pouco. Chego aqui e termina aí. Vamos lá, Elia Júnior, Milan. Milan, 2.169, Silvio. Napoli, 2.115. Empate, 1.459. Total do dia, 5.739 telefonemas. Vai muito bem agora os nossos telefonemas. Você continua ligando para cá e respondendo da Napoli, da Milan ou da empate. Pois não? 843-6333 e 533-6333, Silvio. É isso aí, perfumado. Olha aí lá em cima, Azale. A dupla diária do Napoli agora, Incociati e Cilenzi, refaz, né, o par de artilheiros da Série B do ano anterior. O Incociati, jogando pelo Pisa, fez 2 em 36 partidas. E o Cilenzi, que jogava pelo Reggiana, fez 23 em 36 jogos. Internazionale 2, Pisa 0. Cagliari 1, Torino 0. Sampdoria 1, Atalanta 0. E Fiorentina 0. Parma do Tafarel 2, jogando na cidade de Firenze. O toque foi de alemão. Tafarel também chiou contra o Renato Teixeira essa semana, o presidente da CBF. Frase do Tafarel, que se fale do profissional, mas que não se envolvam as suas esposas e as suas namoradas. Trabalho feito ali atrás por Raikard. Boa virada, hein? Ninguém marcando ali a descida do Tassotti. Chegou agora Maradona. Ai, pegou na bola, Gaudenzi. Imediatamente foi ao chão. A segunda aos 32 minutos, Silvio. É, 32, 30, quase 34 minutos, segunda bola que ele pega. Mas tá, evidentemente, fazendo uma função tática. Toca Maradona. Gripa. Vixe Maria, os negros estão trombando de tudo quanto é lado ali. A função tática, basicamente, é a seguinte. O Milan joga na marcação por zona, uma das raras equipes italianas que não se preocupa com o homem. O Gaudenzi funciona como aquele limpador de para-brisas à frente da bequeira. Enquanto que do outro lado você vai ver o Ferrara acompanhando o Hulit e o Frantini acompanhando o Van Basten. Ancelotti. Toca Baresi, procurando do lado de cá a Maldini. Hulit. Bela roubada de bola. Bandeirantes, o canal do esporte. Mandrake de tudo, né? Sorte do Napoli que ela saiu um metro para fora do gol. Foi o Venturin que atrasou. Ó. Ninguém pegou essa raspa da mandioca aqui. Gulete. Deu a falta. Vai sair cartão. Agora, Silvio, que coisa fantástica esse moço. Você desloca bem, hein? Tá voltando aos bons tempos esse jogador do Mira, o Gullit, coisa de louco. Ferrara não amacia não, olha lá. Ferrara joga com a 2, mas vai atrás do Gullit em qualquer quadrante do campo. E saiu o cartão mesmo pro Ferrara número 2. Segundo cartão do jogo, o primeiro foi para Ancelotti, número 8 da representação milanesa.
vai tomando posicionamento da meia-lua ali, o perigoso artilheiro Van Basten. Ivani meteu no buraco. Tira lá de trás, foi o alemão, respondeu do lado de Cabarese. O terceiro cartão amarelo do Ferrari. Na Itália, a suspensão automática acontece depois do quarto, do oitavo, do décimo primeiro, do décimo terceiro e aí a cada cartão. Fizeram um belo no sanduíche ali do Gaudenzi. Machucou a mão, neném. Bonita a camisa, tá? Tá suada, tô vendo. Você tá jogando bem, não tá? Dentro da função tática, tá perfeito. Pelo menos tem um porte de ator de novela, né? Foi falta, hein? Os dois num ali não deixaram ele sair, né? Só faltou chicotearem o Galdêncio no lance. Quem atrasou foi Maldini, quem jogou foi Passari, quem segue ali pelo meio é Costa Curta, ligando com o Rijkaard. Nós acabamos de falar nele, agora ele resolveu pegar na bola toda hora, viu? Ele fez uma jogada muito brilhante. Foi bonita a jogada. Mas, sensação minha, o que eu faria? Eu colocaria, agora que o Careca está fora e que o Napoli só tem dois jogadores voluntariosos na frente, eu voltaria para o segundo tempo sem o Gaudenzi, com o Rijkaard ali na frente dos backs e com o Roberto Donadoni na ala de direita, na função de tornante pela destra. O Milan ganharia o jogo de 2 ou 3 a 0 do Napoli se fizesse isso. Continua aqui. Aqui atrás, alemão. Não tem o Careca aí no meio. A coisa fica um pouco complicada para a equipe do Napoli. E o Maradona também se apagou, né? É mais apagado que vela depois do sétimo dia. Bandeirantes, o canal do esporte. Peças genuínas Fiat, garantidas pela marca. 38. 0 a 0. Hoje é dia 21, né? Até meia-noite, né? Não houve jogo no dia 14, o Maradona jogou pela última vez no dia 7, no dia 8 foi para a Argentina, voltou em torno do dia 16, do dia 17, mais ou menos 10 dias sem treinar. Ele joga 25 minutos e depois para. Fica no chão de Nápoles. Suado ele, hein? E uma falta é contra a equipe do Milan. 0 a 0. Foi nada. Tiro de meta que favorece a representação do Milan aqui na Bandeirantes, o canal do esporte. Uma vez hoje ainda, hein? Aqui é subir o Trapattoni. Ah, é o Trapattoni, mas ele também dá uns cios a subir de vez em quando. O saque... Quando eu passo uma dona muito bonita, ele faz. O saque é um especialista em desfile de óculos escuros. Orou lá no meio, Baroni. Alemão. O alemão também tá rachando o pau ali, viu? Olha lá. Ele quer pegar alguém, viu? É, mas tá sobrando demais pro alemão, né? O De Napoli tá cansado, mas é o chamado jogador que joga sem bola, né? Corre, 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 corre e não toca. Então, se centraliza em demasia no alemão o jogo do Napoli. Evani. Tentou a tabela com o Van Basten. Vamos ver agora. Vencido da equipe do Napoli com Maradona, atrás dele está Ancelotti. Ainda... Não. Jogada foi bonita, a descida perigosa, mas não houve absolutamente nada em cima do jogador brasileiro da equipe do Napoli. Na repetição você confere aí a jogada toda do Maradona, que está sem treinar há 10 dias, hein? Vai sair um cartão lá, hein? Vai sair um cartão Closido e cartão Cartellino. Cartão Giallo. Pro De Napoli. Cosa fatto De Napoli? Deve ter reclamado, evidentemente, dessa jogada que foi, como você observa aí, por trás. Normal. É o primeiro do De Napoli no campeonato italiano. Capitão Milanês Baresi. Ligou Costa Curta, abriu
do lado de lá, Tassotti na tentativa de receber essa bola do Gaudenzi, e recebeu mesmo. Tem um gol brasileiro no campeonato italiano. O gol foi do Evair, Atalanta 1, Sampdoria 1, e o Evair vai a 4 e assume também a liderança da artilharia da bota. Fica se encolhendo a equipe do Milan, querendo terminar o primeiro tempo com igualdade, que já é uma grande coisa. Maldini. Ligou Evani. Procurou Ancelotti, que tem aberto do lado direito a Tassotti. Ih, Cacildo. Lazzarini está tomando um cacete lá. Bandeirantes, o canal do esporte. 3-0 para o Parma, é isso que eu ouvi aqui. 3-0 para o Parma, gol do sueco Thomas Brolin. E a Internacional também faz 3-0 no Pisa, uma dopieta de Aldo Serena. Você acha que o Lazar aguenta esse negócio? Eu acho muito difícil, porque ele não consegue conversar normalmente em português. Imagina como deve ser o diálogo dele com o elegantíssimo presidente da Fiorentina, o Mario Cecchigori. E o Dunga está jogando ou não? O Dunga voltou a jogar já. Então agora melhora um pouquinho. Bandeirantes, o canal do esporte. Marco. Marco. Marco Branca faz 2-1 para a Udinese. O Ivair empatou o jogo, a Sampdoria no lance imediato fez 2-1. Giovanni, estamos com 42 minutos e 40. Um belo partido, né, Giovanni? Sim, sim. Um jogo muito interessante, meu caro senhor. Um jogo de um esquema tático como aquele que as duas equipes entraram preocupadas, talvez para que o Napoli não perdesse a própria Mila preocupada, que haja visto que na mudança do Kripa jogando mais avançado um pouco com o número 4, mas um pouco errado esse jogo para mim, meu caro Cid. E o Mila se resguardou com o Rebica na número 7 fazendo um papel muito importante. Eu acho que o Mila teve melhor, mais próximo de um gol. E o Napoli no sexta jogada agora do Maradona com o alemão não teve mais nada. Apenas se desguardou, mas não está bem o Napoli nessa partida. Vai terminar a primeira etapa, meu caro. Ih, eu vi um bumbum lá fora. Do gol, mamacozinha. Quem fez o carinho foi o massagista Pierangelo Pagani. Perfumado! Nesse final de primeiro tempo, como é que está a coisa aí, Perfumar? La cosa va molto bene, meu caro Silvio. Bello, só bello. Que o Milan permanece na frente, por incrível que pareça, uma vantagem de 350 votos para o Milan em relação ao Napoli. Por que será, hein, Silvio? É que o Napoli está mal no campeonato, né? Você vê aí 4 pontos, 5 jogos, uma vitória só. Está mal o time. Não contratou ninguém, praticamente ninguém, e a coisa não está boa pro lado dele, não. Foi um bom jogo, primeiro tempo, não? Bem movimentado, pelo menos. Movimentado, mas com exceção daquela cabeçada do Gullit, praticamente não houve nenhum lance de perigo, né? Dos dois lados. Foi um jogo movimentado acima da violência normal, não é isso? E provavelmente com bastante aproveitamento do seu tempo efetivo. Então, está mais ou menos como o Grande Prêmio do Japão. O nego estava louco para ver uma corrida, viram 5 segundos de corrida, isso aqui. Bateu, acabou. E aí ficaram inventando história. É, mas quem não ficou até o fim deixou de ver a primeira vitória do meu querido amigo Nelson Piquet em quase 4 anos. Olha ainda, olha Ancelotti. Rima tudo. Já estamos nos acréscimos do primeiro tempo, permanece 0-0. Maradona. Na sobra Maldini. Aliás, era um lance muito bonito da corrida que a retransmissora brasileira não mostrou. Foi o choro do Roberto Cupo Moreno no colo do Piquet ao final da prova. O Moreno, que é muito amigo do Piquet, teve a chance de correr pela Benetton e ficou em segundo lugar. Também fica usando bem a sua parabólica. Né? Vai ficar tocando, já estamos com 44 segundos além do tempo. Houve a contusão do Van Basten. Houve a alteração do Careca, que saiu no lugar do Silêncio, que eu também não vi pegar na bola desde que entrou.
Então o Milan vai sair nesse primeiro tempo com uma igualdade. Coitadinho dele. Pegaram o joelho do gordinho. Fiorentina faz um gol. O tcheco-eslovaco Lubos Kubik. Milagro. Milagro. Uma falta feia. E o Kubik vai a 4 também, Silvio Luiz. Mais um artilheiro no campeonato italiano. Ele fez 4 gols, 3 de pênalti. Vamos dar uma passadinha aqui nos resultados que tem gol. Fiorentina 1, Parma 3, Internazionale 3, Pisa 0, Sampdoria 2, Atalanta 1, Cagliari 1, Torino 0 e aqui na cidade, lá na cidade de Napoli, 0 a 0, o jogo da televisão Napoli e Milan. Você vai acompanhar a partir das 15 horas de Juiz de Fora, Fla-Flu pelo Campeonato Nacional. Quase 2 minutos, sim, estamos com 2 minutos e 54 segundos. Marcou o jogo perigoso do Incochata ali dentro da cozinha do Milan e ainda chama a atenção do jogador do Napoli. São 5 os artilheiros do certame: Van Basten do Milan, o Kubik da Fiorentina, Klinsmann da Internazionale, o Evair da Atalanta e o André Carnevale da Roma. O Carnevale que se envolveu num caso de doping, tomando em excesso o remédio para emagrecer, um remédio proibido. E foi suspenso por um ano. Um ano. Ele e o goleiro Angelo Peruzzi, ambos da Roma, tomaram o mesmo remédio proibido. Um ano de suspensão. Termina em Napoli 0 a 0, Napoli e Milan. Você vai acompanhar a segunda etapa dentro de instantes aqui, na Bandeirantes, o canal do esporte. Ao mesmo tempo, Silvio, aconteceram várias mudanças, né? O campeonato italiano começa meia hora mais cedo, também acabou na Itália o horário, quer dizer, na Itália acabou o horário de verão, aqui começou o horário de verão, então biologicamente a gente está meio atrapalhado ainda, mas na próxima semana em ordem habitual. A gente demora mais ou menos 15 minutos por dia para acertar os jogadores do Napoli, os jogadores do Milan para o segundo tempo, e o Lancelotti vai dar uma pinçada para ver se houve alguma alteração. Tem impressão que não, né? Aparentemente no Milan não saiu ninguém, né? Se saísse, a escolha desembarcaria em Gaudenzi. Dá uma olhada no número de faltas, 17 faltas. 11 do Milan, 6 do Napoli. Jogo faltoso. O Ancelotti também já revia em campo. Conforme eu havia dito, dado interessante da RAI, cerca de 32 minutos de tempo efetivo de partida. Isso é bastante, né? É bastante. A média na Copa do Mundo foi de 23 e qualquer coisa. Quer dizer, nós tivemos mais 25, quase 30% de tempo útil na partida. Aliás, eu não sei porque que eles não colocaram o Ferrar aí como jogador ademoestado com o cartão amarelo. Posse de bola, 56% para a equipe do Milan. A piadinha que corria entre o pessoal da Folha de São Paulo durante a Copa, Silvio, que a gente ligava de lá para o Flávio Gomes, o nosso editor, e dizia assim: Flávio, quando você fica possesso de pala, senta na panquilha. Ele até hoje não entendeu o que significa a expressão e pensa que é palavrão. Não é não, viu, Flávio? Às 3 da tarde tem para o Brasil todo, inclusive para São Paulo, Flamengo e Fluminense em Juiz de Fora. Transmissão de Marco Antônio, comentários de Mário Sérgio. Reportagem de Oliveira Júnior. Às 5 horas, a rede, exceção de São Paulo, vai ver São Paulo e Palmeiras. E São Paulo vai assistir Santos e Bahia com Jota Júnior e José Luiz da Trema. Vai sair jogando a representação milanesa. Está valendo. Nesse intervalo nós recebemos através do 8436333, do 5336333, inúmeros telefonemas. O Elias Júnior vai dizer pra gente agora como é que andam os palpites dos amigos do Show do Esporte. Olha, Silvio, eu estou super otimista, porque a nossa expectativa era atingir, lembra que nós tínhamos combinado 6 mil telefonemas no primeiro tempo? Não, eu não combinei nada. Ah, você falou, se não chegar a 6 é 5, porque você estava meio macambuzo de sorumbate. Mas veja só. Cabeçate medita bunda. Chegamos
a 7.300 telefonemas até aqui, 2.742 para o Milan, 2.605 para o Napoli, 1.949 pelo empate. Está muito bom, não está, Silvio? Bom. Melhor que isso, só pão com manteiga. Nesse desencanto da representação do Napoli. O resultado favorável para o Napoli hoje seria de muita importância para retomar, para reavivar a chama de campeão italiano. É, o Napoli está colocado na 14ª posição da tabela, né? Se a gente lembrar que cai em 4 na Itália, mais um escorregãozinho do Napoli, ele fica ali na posição perigosíssima de rebaixamento. Aliás, o nosso amigo da RAI sumiu, hein? Nazareno Bellani, por favor, mande o som, Nazareno. 6 minutos. É verdade. Mas já passaram bastante tempo. Sobre os telefonemas, meu caro Elias, é que o pessoal hoje acordou um pouco com o fuso horário. Mas nós vamos atingir 10 mil telefonemas tranquilamente. E vamos estar ali, porque entre Napoli e Milan deve dar um empate em tudo, pela maneira como hoje estão se comportando em campo e também os telefonemas. Primeira falta do segundo tempo cometida aí pelo capitão Baresi em cima de Incociati. Bandeirantes, o canal do esporte. Fluido para freios Vargas. Só o maior fabricante de freios para o Brasil pode fabricar o melhor fluido. Fluido de freio Vargas. Aí uma falta a ser cobrada pela equipe do Napoli com a preocupação do arqueiro Pazzali. Muito longe, alemão. Pô, tá. Eu joguei um pouquinho pro lado direito. Fazer milagre, pô. É, mas foi o primeiro tiro a gol da equipe do Napoli em toda a partida, né? 2 minutos e 36 do segundo tempo. Tiro de meta para a equipe da representação milanesa. Para Van Basten. Olha onde é que está se metendo o Gullit aqui. Nas costas dele. Sempre atento o Ferrara. Dá-lhe, cacete. Cartão. Tomou Maldini o cartão. Tudo bem, um pouco mais aceso o árbitro também. Parecia que o cartão ia sair para o Venturim. Tomou o cartão Maldini. É porque o Venturim que foi dar o bico nela, olha lá. Mas olha, Silvio, prestando atenção na repetição da jogada agora, o Maldini entrou na bola, hein? Não, eu acho que não foi falta. Se acerta aqui a casa napolitana. Pode ter feito para Maradona, bem sumido do jogo. Lateral que favorece a equipe do Milan. 0 a 0. Às 3 horas tem mais futebol no Show do Esporte, tem Flamengo e Fluminense. Jogo que será disputado na cidade de Juiz de Fora, pelo Campeonato Nacional, com transmissão de Marco Antônio. E ali no banco do Milan se aquece Daniele Massaro, que é um jogador de meio campo para frente. Olha ela, Maradona, olha ela, Maradona, olha onde ela está. Vai para cima dele o número 11, Evani. Eu não consigo compreender, vou obviamente tentar captar uma explicação mais tarde ligando para a Itália, mas não consigo compreender porque o Donadoni está no banco e não joga. O Donadoni é um dos jogadores mais inteligentes de toda a Itália, titular da seleção azzurra, jogou bem na quarta-feira em qualquer posição e se jogar no gol também vai ser um bom jogador. De todo modo, o time do Milan perde em inteligência e perde em flexibilidade com a ausência do... Olha... Com a ausência do Donadoni, que aliás também chuta muito bem. Assim como o Baresi. Baresi admitiu na quarta-feira sua falha lamentável no gol sofrido pela Itália contra a Hungria. Foi um lance muito parecido com aquele que deu a vitória, que deu um empate, né, à Argentina, aquele famoso jogo nesse mesmo gramado, São Paulo e Nápoles, o jogo pelas semifinais da Copa do Mundo, em que o Baresi e o Walter Zenga falharam. E agora na Hungria repetiu-se o acidente. E Napoli com Maradona desmancha lá atrás a defesa do Rijkaard.
para o Gripa. Por aqui atrás, Costa Curta brigando com ele, está Silêncio, a falta marcada. Bandeirantes, o canal do esporte. É, voltou o som da Itália e a gente ficou sabendo que Fausto Salzano fez 1-0 para a Roma em casa contra o Lecce. O Lecce do Mazinho. Trabalha de Napoli. E a Roma do Aldair. Fica na expectativa de que alguém se apresente para o jogo, né? Venturini. Ligação foi feita com o Incochati para a descida de Cripa. Calma, moçada, calma. Maradona embaixo da saia, Maradona, sai daí. Sai daí que a aranha te pega. São dois dantes a posição de impedimento. Tem dois aí no aquecimento, Xará. É, além, deixa eu ver aqui o banco, além do Massaro, se aquece Máximo Agostini. Máximo Agostini, o ano passado ele fez muitos gols pela equipe do Cesena. Você lembra que eu sempre o chamava de Condor, né? Porque ele é tremendamente oportunista nas bolas que sobram dentro da área. Às 5 da tarde, o pessoal de São Paulo vai... Ô, mamá! Ô, Concheta! Meteu uma peruca e foi ver o Napoli, é brincadeira, não? É belíssima, Concheta. E meteu um raibanzão lá, você viu? Às 5 da tarde para São Paulo tem Santos e Bahia com Jota Júnior e José Luiz da Atena, da Vila Belmiro. O pessoal da rede vai acompanhar São Paulo e Palmeiras. Mas antes de tudo isso vai ter Flamengo e Fluminense às 3 de Juiz de Fora. O estádio de São Paulo está totalmente lotado nos seus 85.012 lugares. Não, eu diria que dá para comprar o Maradona, mas assim, fazendo uma conta rápida, deve ser periculoso se soubesse chutar. A renda de hoje deve ser em torno, deve ficar em torno de 2 milhões e meio de dólares. Lateral para Ferrara cobrar. A tentativa era com o Ancelotti. Ainda o Cripa tentou ajudar ali, mas desmanchou o Tassotti. Pulit. Olha bem ali, Gale. Uma cruzada perigosa. Quando reclamava a defesa do Napoli, uma saída de bola na frente do Bandeira aqui que eu não vi. A bola não saiu, baixou o espírito do Neto no Pulit. E uma defesa lindíssima do Giovanni Gale. Aliás, salvou por duas vezes já o time do Napoli hoje. O escanteio para o levantamento de Evani. Raicardi. Posição é boa, ele já havia voltado. Meteu de novo lá no buraco. O Gullit e Van Basten subindo, tirando, arrumando o alemão. Maradona. Vamos ver a velocidade do Napoli nesse contra-golpe agora. O Maradona recebeu falta, levou vantagem. Olha só a descida napolitana do lado de cá, tenta cercar ali pelo meio o número 8, o Ancelotti. Já está recomposta a defesa milanesa. Se tivesse o Careca, talvez a coisa fosse diferente nessa jogada. Bandeirantes, o canal do esporte. Na Itália é um bom vinho, no Brasil nada melhor que Jamel. Se faz isso via satélite, né? Meu Deus, que gesto feio. Gesto horrível. Olha, Giovanni, eu infelizmente não tenho dado para responder a sua pergunta a respeito da divisão da renda. Se de repente o Karsug e o Fábio Rocco Sormani dispõem da informação, por favor, que algum deles ligue para a gente. Teremos prazer e humildade de transmiti-la adiante. Tocou Van Basten. Já vamos para 11 minutos deste segundo tempo, 0-0. E você viu que eu vi ou não? Você viu o que eu vi na cara do juiz ali ou não? Eu só vi a perninha do napolitano. 5-3 para a Internacional e contra o Pisa. Aliás, as duas equipes têm o mesmo uniforme azul e preto. Vai mudar. O gol foi de Matheus. Ah, Donadoni, graças a Deus o saque teve um lance de inteligência.
Roberto Donadoni, os melhores jogadores do mundo, não pode ser reserva de jeito nenhum. Tirar o Galdense, né? Espero, né? Já está lá a plaqueta, não é? No clássico. É. Isso significa que o Arrigo Sacchi percebeu a possibilidade de ganhar o jogo. Acho que um pouquinho tarde, 17 minutos da segunda etapa, já poderia ter entrado o Donadoni. Mas certamente o jogo do Milan vai ficar muito mais dinâmico, muito mais esperto. Caiu muito a produção do time napolitano, inclusive do alemão que vinha aguentando as pontas lá desde o comecinho do jogo. Exatamente. Porque o ataque praticamente não está existindo. O Napoli tem que mudar também urgentemente, tem que botar alguém ali para segurar um pouco. Senão vai ser um massacre. Mas olha, eu não gosto de dizer isso em momentos difíceis para a carreira de jogadores, que afinal de contas são seres humanos, né? Careca, alemão e Maradona atravessam momentos complicados das suas carreiras. O Maradona com essa crise financeira e fiscal. Tá sem dinheiro ele. Crise pessoal. Não, ele tem que estar realmente com problemas, né? O seu manager anterior, né, não administrou bem a fortuna do Maradona. Além disso, problemas de casamento e tal. Careca e alemão com a informação de que estão vetados para futuras seleções brasileiras. Agora, não treinam, né, Silvio? Vamos falar a verdade, não treinam. Não se dedicam. Deve ser uma festa esse time do Napoli. A imprensa napolitana não cobra, né? Trata os seus jogadores como ídolos supremos. Não cobra a sua aplicação. Eles efetivamente não estão treinando o que deveriam. E o alemão jogando com a camisa fora do calção desde o começo do jogo, sem nenhuma observação por parte do senhor Carlo Longhi. 0 Napoli, 0 Milan. Aliás, uma orientação da Federação Italiana também é para o árbitro não se preocupar muito com essas coisas. Ah, não preocupa. Ele quiser jogar pelado, vai jogar pelado. Não, mas você vê. O Rijkaard também usa a camisa para fora. O Baresi usa a camisa para fora. Metida de bola para o alemão. Olha o Napoli pintando no segundo. Pão! Quase que ela vem com o Maradona fechando pelo outro lado. Bandeirantes, o canal do esporte. Tentou encobrir o Pazzali, que estava um pouco adiantado, e passou realmente a um palmo do pau direito da equipe milanesa. E o Maradona foi lá exatamente naquele poste e deu-lhe um soquinho de raiva. Já que ele não pode bater no Guilherme Coppola. Se ele tivesse em forma, talvez ele tivesse chegado um pouquinho mais perto dela. Olha o sol voltando a brilhar na cidade de Nápoles. Aqui em São Paulo são 12 horas e 57 minutos do horário brasileiro de primavera. Mais uma vez a boa figura de Galli. Primeira partida do Galli contra os seus ex-companheiros de tantos anos. E ele me parece assim ser um sujeito bastante tranquilo, né? Sempre dando risada, né, João? Sem dúvida, como hoje vamos ter o Zete jogando contra o Veloso. Também vai entrar sorridente. Agora tivemos já esses primeiros minutos. Um jogo muito interessante, meu caro Silvio. Um pouco mais bem disputado que no primeiro tempo. Com duas defesas brilhantes do goleiro do Napoli. E essa jogada muito bonita do alemão agora. Às 3 da tarde tem Flamengo e Fluminense. Está embaixo da bacia. Bandeirantes, o canal do esporte. Minutos e 45 segundos. Às 5 da tarde tem São Paulo e Palmeiras para a rede e Santos e Bahia para São Paulo. Jota Júnior já desceu aqui, já foi para a Serra comer um peixinho antes das 5. Ele e o Datena. Marco Branca faz Sampdoria 3, Atalanta 1. Chegamos a 22 gols na rodada, igualando a marca da quarta jornada do campeonato italiano. Que foi, sem dúvida nenhuma, a jornada onde mais gols se fez. O pessoal reclamava muito da falta de gols do campeonato italiano. A primeira jornada teve 15, a segunda 17, a terceira 16, a quarta 17 e finalmente na quinta desencantamos com 22. Hoje estamos com 22, com possibilidade de aumentar ainda mais o número de gols nas partidas do campeonato italiano. Que você acompanha com exclusividade pela Bandeirantes. Eu acho que certamente esse primato será batido. Aí está Baresi. Tentou encontrar do lado de lá a Maldini.
dá espaço para trabalhar a equipe do Napoli. Tentou travar ali pelo meio o Raikkonen. Muito longo o lançamento feito pelo capitão do time milanês. Bandeirantes, o canal do esporte. Vamos ver o Milan agora. Baresi, perto dele, Incociati. Cobrada a falta, marcada a falta. Exatamente em cima do jogador Ferrara. O toque foi feito pelo alemão e outra falta em cima do Maradona. De novo Ancelotti. Eu não sei, rapaz, ele já fez mais de 10 faltas, já tem um cartão e eu não estou entendendo por que o Carlo Longo está tão sossegado em relação à permanência dele no jogo, viu? Abriu, caiu pelo lado direito, o centroavante Van Basten. Falta isso. Agora vão querer descontar em cima do Ancelotti, viu? Curiosamente, quem fez a falta foi o Massimo Crippa, que ocupa na seleção italiana a posição que era do Carlo Ancelotti. Me diga uma coisa, o Ancelotti não é um jogador violento, né? O Ancelotti não é um jogador maldoso, mas ele é um jogador muito aguerrido. Ele divide todos, né? Ele é um mastim de meio campo da equipe milanista. Tem mais um gol brasileiro dentro da rodada do campeonato italiano. Olha o Milan chegando, o Gullit lá em cima. Raikkonen. Na verdade, se saíram dois gols, já chegamos a 24. Bari 2, Genoa 0. O segundo foi do brasileiro João Paulo de pênalti. Saiu do gol, o alemão meteu. Minha Nossa Senhora! Pelas barbas do profeta! Olha o gol que perdeu a equipe do Napoli. Saiu Pazzali para dar combate. O lançamento perfeito para a corrida do brasileiro alemão. Maldini ficou acompanhando. Pelo meio, Baresi ficou. Ele meteu no lugar certo, mas acho que houve o desvio da zaga milanesa. Passe brilhante de Maradona. Não, o gênio é isso. Um lance pode decidir uma partida. Agora, acho que saiu malucamente do gol o goleiro Gaia. Está entrando de fato o Massaro, saiu o Raikkonen que andou contundido, faz hoje, começou hoje a sua primeira partida no campeonato italiano, talvez não esteja no seu preparo físico ideal. De novo, volto a dizer, o Milan está se reforçando, embora me pareça um pouco ralentado no seu ritmo. Para 25, segunda chance que o alemão perde no jogo. Saiu o cartão ali para... Mas jogo perigoso, ele marcou dois lances. Marcou, como diriam antigamente, uma sola. Favorecendo a representação napolitana. Já teve mais chance de gol do que o próprio Milan. Exatamente. O alemão Feller fez 3 para Roma, 0 para o Lecce. E eu dizia que com o seu gol... O alemão meteu... O seu gol, João Paulo também se transforma num dos artilheiros do campeonato italiano. João Paulo, que o Lazzaroni ignorou na convocação da seleção brasileira para a Copa. Esperamos que o Falcão não ignore. Mas pelo fato dele estar lá, não é que vai ser enquadrado no rol daqueles que estão marcados para morrer. Chegou bem no jogo já o Massari, chegou dividindo, rasgando ali, hein? Mas o Ferrara entrou perfeito no lance e impediu o gol. É boa vantagem, Carlo Longo estava bem próximo dessa jogada, nessa descida da equipe do Napoli com gripa. Olha, o Milan está segurando a partida, cartão amarelo para o Mauro Tassotti. O Milan está segurando a partida aí na sua intermediária até por uma razão elementar. Nos próximos 45 dias, os seus jogadores vão estar envolvidos em 13 partidas de futebol, senhor. Quer dizer, uma a cada 3 dias e qualquer coisa.
Isso vai significar um desgaste muito grande para esse elenco. Calendário também de lá, a gente reclama tanto do calendário aqui, o calendário lá, para algumas equipes, evidentemente, também prejudica, né? É, mas aí a culpa não é do calendário. O Milan tem que disputar a Supercopa da Itália, tem que disputar a Copa dos Campeões da Europa, tem que disputar a Copa da Itália e ainda a partida decisiva pelo título mundial Interclubes. Lá vai ela. Eu ouvi um apito daqui, marcando uma posição de fora de jogo, e o alemão levantando o braço, reclamando ali da marcação do Carlon de Bandeirantes, o canal do esporte. Fluido para freios Vargas, sua maior fabricante de freios para o Brasil, pode fabricar o melhor fluido. Fluido de freio Vargas. 15h tem mais futebol no show do esporte Fla-Flu, direto de Juiz de Fora com Marco Antônio. Não sofre, Giovanni, não sofre. Você fica com uma cara de Mussolini quando você fica desse jeito aí. Ele falar que estava impedido, o bandeira levantou. É, é uma emoção muito grande, mas também queria chamar a atenção o seguinte, meu caro Lancelotti. O Napoli houve uma mudança tática da onde liberou o alemão para jogar mais livre e trouxe o Crippa um pouco mais para trás desse crescimento, desses dois lances brilhantes que o Napoli já merecia 1-0. É, quem recuou mais ainda inteligentemente foi o Maradona, que é o puxador desses contra-ataques com lançamentos precisos em profundidade. Da mesma forma que o Napoli está jogando dessa maneira, o Milan está desaproveitando o espaço que vai daí até a linha da área da equipe adversária. Guletti, olha aí, ninguém chegou do Milan. Ô perfumado, chegamos aos 10 mil. Meu caro Silvio, estamos com 9.069 telefonemas. Quer saber as parciais? Vamos lá, Milan. 3.349. Nápoles. 3.109. E o empate? 2.615. 9.069 telefonemas computados até aqui. Olha só, sua rapaziada do show do esporte, os amigos do show do esporte vão apostando nesse empate aí, hein? Vamos apostando nesse empate que está pelo cheiro da brilhantina. Vai terminar tudo como começou lá na cidade de Nápoles. Maradona. Pintou uma confusão monumental lá em cima, hein? Vai, quatro embaixo da saia. Quatro embaixo da saia. Tinha um quatro por falta de um. E um deles era o glorioso Incochate. E ó, já foi chamada a atenção dele pelo árbitro, hein? Dá uma olhada aqui, não tem nem o que reclamar, ó. No meio da caneta do Pazari. Do Pazari, perdão. Eu estava preocupado com o quebra-pau lá no alto da curva da Via Forigota. Ali que fica a Forigota? A Via Forigota passa por ali. É perto da casa do Pepe. Perto da casa do Pepe. Sim, o Pepe assiste o jogo lá do último andar. É, da cobertura? Sim. Enquanto ele está lá saboreando agora um belo capitone, porque hoje é um dia de festa, não. É. Porque esse acontecimento é que nem no Natal, meu caro Silvio. Quer dizer que ele está capitone? Sim, hoje é capitone em salada e capitone com espaguete. Hoje foi napoletana, só de festa. Fiorentina faz mais um gol, não tenho a informação do autor. Agora Fiorentina 2, Parma 3. Estão querendo segurar o emprego do Lazzaroni lá. Baresi. Brigou com o alemão faz a falta, você viu comigo. Apesar de ter levado vantagem à equipe do Milan. É, a briga está acontecendo exatamente onde se instala a torcida mais aguerrida do Milan, a torcida que leva o nome de Brigada Rubro-Negra. Tirou Frantini. Olha, lá o pau come também, viu, compadre? Lá o pau também canta. Agora, que sobrou de cacetada para a polícia. Ih, olha, ali é um lugar muito perigoso, porque alguém pode cair lá embaixo no estádio. Isso é um pecado. Normalmente não costuma acontecer esse episódio lá. E olha lá, coitado daquele negro lá. Vai chegar em casa, a mulher não vai reconhecer ele. Pô, Zapato. Mas sobrou cacetada na cabeça de policial ali também, viu? Olho do lance, minha mãe do céu!
desta vez foi a vez do Milan chegar por ali. Jogada linda do Daniele Massaro, hein? Matou na caixa, tentou botar no meio pro Gullit. Foi o Kripa que salvou. Se era passa, era caixa na certa. Aos 32 minutos do segundo tempo. Lancelotti, esse Kripa é um fenômeno no Napoli. Kripa é um jogador muito bom, ele quase foi para a seleção italiana na Copa. Mas perdeu exatamente a posição pro Ancelotti. Olha ela, o Van Basten. Alguém segurou a perna do Van Basten ali embaixo, olha. Foi o Marco Baroni, aí um encontrão entre o Van Basten e o Baroni. O cara, o Long fingiu que é cego. É, podia estar encoberto também, né? Fica rodando ali atrás a defesa do Napoli. Venturini. Ele joga com o 7, mas joga de zagueiro. Lá na frente, não tem ninguém. O Maradona se encolheu aqui atrás. Sabe por que o Venturini joga de 7, o Corradini jogava de 7, o Fuso jogava de 7? Mania de brasileiro, o alemão exigiu a camisa número 5 para ele. Então o líbero acaba usando a 7 porque foi o número que sobrou. Agora falar em número, impressionante como o Van Basten sumiu nesse segundo tempo. Pegou duas bolas só, incrível. Está numa fase um pouco muito difícil. Bandeirantes, o canal do esporte. Nova linha de som Graziense. Ninguém vai ficar indiferente. Aos 33 minutos está tudo como começou em Napoli. O Bari vai derrotando o Gênova por 1 a 0. 2. 2. João Paulo de pênalti. O outro, infelizmente, outro não... no Tché. Não sei o nome. Donadoni. Boa abertura para o lateral Tassotti. Pode mandar o sapato daí. Olha o perigo rodando a casa napolitana. Massaro vai meter no segundo pau. No desvio, o escanteio que favorece a equipe de Milão. Calma, bambino, mandou o sapato. Tá nervoso o saque hoje, hein? É isso mesmo, Sampdoria 4? 4 a 1, o Roberto Mancini faz o seu segundo gol na partida na cobrança de um penal. Lá vem Napoli. E a torcida não desanima, hein? Daqui a pouquinho tem mais futebol, às 3 da tarde, Fla-Flu e Juiz de Fora. Lá vai ela, Bandeirantes, o canal do esporte. Na Itália é um bom vinho, no Brasil nada melhor que Jamel. 27 gols na rodada, Xará. 27 gols. O recorde batido por larga margem. Já? Larga margem. Aliás, como diz o meu professor de português, um recorde batido por larga margem. Me desculpe, professor Haroldo Silva. Deu espaço, hein? É o Maradona. O alemão acompanhou pelo lado direito, no meio dos dois. Desmancha a costa curta. Demorou para dar, Maradona. Demorou para dar. A bola chegou atrás do alemão. Olha ele de novo. Do lado de cada jogo. Desceu Frantini por aqui. Maradona. Está querendo cavar uma falta ali e acabou conseguindo. Por absoluta inutilidade de ambos, o Napoli se esquece de Silêncio e de Incochat. E praticamente todas as suas jogadas de ataque utilizam Maradona e alemão. Aliás, a sexta falta cometida no jogador do Napoli, Maradona. Estão fazendo tudo pelo miolo, né? Jogada ensaiada. Devolução do Baresi. Na Série B, Udinese 4. Taranto 0. Em homenagem ao Zico, que talvez esteja... Nosso secretário. Aliás, eu tive lá Udinese com ele. Belíssima cidade. Chegou o Napoli, pênalti. É pênalti! Eu vi! Vamos ver a repetição. Levantamento feito por Di Napoli, acompanhou por ali o Gripa e por trás o Tassotti passou o rodo nele.
E não há o que reclamar, porque a falta foi visível, ostensiva. Houve um trança-pé do Tassotti no Cripa, pênalti sem dúvida nenhuma. Vediamo l'episodio. Claríssimo. Claríssimo. Além de dar por baixo, empurrou com a mão nas costas. E a reclamação aí do capitão do time milanês, Baresi. Pênalti marcado contra o Milan, contra o Napoli, aos 37 minutos do segundo tempo. Acaba tomando o cartão Baresi. E a reclamação do Pazzali para cima dele. Fico ali discutindo, servindo um Chianti, mas não adianta, está marcado o pênalti. Maradona deve cobrar, né? Esse saiu gol, vai ser um castigo para o Milan? Mas ao mesmo tempo melhora muito o campeonato, que devolve o Napoli a briga pelo título e não permite que o Milan se destaque demasiado na tabela. É pênalti que favorece a representação do Napoli aos 37 minutos e 53. Maradona já bateu um penal nesse torneio e já realizou. O que que o Baresi vai tanto enxuriçar a vida dos negros ali? Maradona de pé esquerdo contra o Milan. É pênalti marcado. Lá vai ele. Olho no lance. Do Napoli. Confira comigo no replay. Maradona. É dele a camisa número 10. Era um jogado redondo, saque, 38 minutos do segundo tempo. No placar do estádio São Paulo, 1 Napoli 0 Milan. Maradona bateu mansinho. Mas ele soube precisamente se desviar do goleiro Pazzali, que saiu antes, olha aí, Pazzali saiu. Maradona percebeu o movimento do Pazzali e tocou no seu contrapé, sem nenhuma chance para o goleiro Milanista. Inclusive o goleiro parece que queria cair mais para esse canto que outro lado. Ele se adiantou um pouco inteligentemente e o Maradona fez um gol muito bonito. Tudo esse gol se deve a uma jogada brilhante do alemão, hein? Jogador alemão e a grinta, né? A garra, a vibração de Máximo Cripa. Bandeirantes, o canal do esporte. Pato Curi acabou em Turim, Juventus 0, Lazio 0. Acho que expulsaram Arrigo Sacchi, hein? Ou ele vai embora antes de acabar o jogo? Que coisa sucesso, Bambino? Allenatore. Sacchi Allenatore. Ele não se conforma com a marcação do Pereira, está bravo. Dentro de toda a sua elegância, olha só, que está espumando. Neném, calma, neném. Está errado, não pode reclamar nada. Tem que reclamar dos seus jogadores que, infelizmente, não jogaram aquilo que tinha que jogar. Estavam reclamando um pênalti em cima do Gullit aí. E não houve. Bom, agora, quem não chora não mama, né? Bom, eu dizia que Juventus e Lazio terminaram em 0-0. Sampdoria ganhou da Atalanta de 4-1. E o Bari faz 4-0 no Genoa. O tempo agora é de Maialaro. E tem a impressão que agora os telefonemas do Show do Esporte acabaram aumentando em favor da representação do Napoli. É isso mesmo, Elian? É verdade, Silvio, mas a proporção continua sendo mantida. O Napoli tem 3.409 telefonemas, enquanto que o Milan tem 3.643. Pelo empate, 3.169. Eu quis falar com você porque nós já ultrapassamos a barreira dos 10 mil telefonemas. Aqui os nossos objetivos estão sendo cumpridos. Mais um minutinho e nós mudamos a pergunta, tá, Silvio? 13 horas e 18 minutos aqui na Bandeirantes, o canal do esporte. ...41-14, Napoli na frente, 1-0 em cima do Milan. Parecia que o Arrigo Sacchi havia sido expulso, tanto ele como o Silvano Romaccioli, mas eles na verdade tentaram sair de campo. Olha a brincadeira na cozinha, avisando a maionese. Bandeirantes, o canal do esporte. Tem que fazer um charmezinho, né, o Gari, tá certo. Afinal de contas, depois que o Massaro entrou aí, começou a complicar a sua vida.
Mas eu dizia que o Sacchi e o Ramaccioli tentaram sair de campo numa manifestação de protesto, mas acabaram voltando. Mas não são loucos, né, Sam? Pois é. A Internacional fez 6-3 no Pisa, hein? E vai entrar o Rizzardi. Terminou Bolonha 0, Cesena 1, entra Ivan Rizzardi. É um zagueiro. Ah, fecha. Vai, lógico. Precisa segurar a festa, não, porque o espetáculo está pronto, já está montado. Você está mais nervoso do que o Pepe, viu? Sem dúvida. E quem é que não é para estar, meu caro? Porque nas condições de hoje, perdeu o Careca logo no início. Mas o Arrigo Sacchi não tem que reclamar muito, porque ele é o responsável pelo fato de o Milan não haver ganho esse jogo. Na hora que saiu o Careca, o domínio do Milan se tornou praticamente total, ao menos em termos territoriais, mas o Milan não soube jogar, não soube fazer esses lances que o Massaro agora está inventando. A medida foi do Donadoni, a defesa bem ali foi do arqueiro Gali. Bandeirantes, o canal do esporte. Evani, é... numa cobrança magistral de escanteio, Gullit meteu o chinelo nela e deixa de novo tudo igual no estádio São Paulo. Deixaram completamente solto o perigoso atacante holandês. Gullit é dele a camisa número 10. Aos 43 minutos do segundo tempo, chegou como quis de pé direito. Agora, 1-1, Lancelotti. Uma jogada ensaiada já na seleção da Holanda entre Van Basten e Gullit. Cruzamento do Evani, a testada do Van Basten para a entrada na corrida de Gullit. Poderia ter sido ao contrário do outro lado. O resultado é justo, na minha opinião. Oi, meu caro. Fecha a garrafa, Giovanni. Bota a rolha nela. Meu caro, sem dúvida é justo. Só que uma falha gritante. Nesse momento não pode mudar um jogador. Faltou exatamente aquele que saiu para cobrir aquele pedaço, aquele ângulo. É, ele mudou para reforçar a defesa, exatamente, deu azar. Mas o problema maior é o fato do Marco Baroni, que é o único jogador alto dessa defesa napolitana, tem 1,85m. Não ter acompanhado o Van Basten na subida, deu uma jogada previsível por ser ensaiada. 1-1. Mudança de questione, Silvio. Bah, bambino, cosa perguntamos allora? Agora, adesso vamos perguntar o seguinte: da São Paulo, da empate ou da Palmeiras no Clássico Paulista hoje valendo pelo Campeonato Brasileiro de Futebol? São Paulo, Palmeiras ou empate? Quando eu falava pro pessoal ligar pro empate, eles não estavam acreditando muito, hein? Tava com... a mortadela tava cheirando. Tava cheirando empate. Era, um profumo tutto speciale, per 1-1 ou 0-0. É. Poi, stava una partita ben bonevole, è stata molto bene fatta. Anche per noi, ci siamo divertiti abbastanza. É, já estamos com 34 segundos além do tempo e é uma falta perigosa contra o time napolitano para o levantamento de Donadoni. E agora estão Alemão e Baroni no Van Basten, porque ele é sempre perigoso pela altura e pela habilidade na cabeçada. Olha lá, está cantando a mandioca lá dentro. Está só. Apenas tiro de meta para a representação do Nápoles. Daqui a pouquinho tem futebol Flamengo e Fluminense de Juiz de Fora pelo Campeonato Nacional com Marco Antônio, Mário Sérgio Oliveira Júnior. A rede vai acompanhar a partir das 5 da tarde São Paulo e Palmeiras. Estaremos na companhia de Juarez Soares e Otávio Muniz. E o pessoal aqui da capital de São Paulo vai ver Santos e Bahia com Jota Júnior e José Luiz da Atena. E as outras atrações do show do esporte ainda no dia de hoje. 46-22, vocês estão acompanhando aí o acréscimo do segundo tempo, 1-1. Sozinho o Van Basten, hein? Sozinho, olha lá. E na mesma linha, quer dizer, não está impedido. Olha o Massaro. Maradona. Acabou. Termina a partida, daqui a pouquinho a gente volta com os resultados e a classificação do campeonato italiano aqui na Bandeirantes, o canal do esporte.
terminado o Napoli e Milan, como todo mundo viu, 1-1. Bari 4, Gênua 0, Bolonha 0, Cesena 1, Cagliari 1, Torino 2. Sem confirmação, Fiorentina 2, Parma 3. Sem confirmação, mas numericamente decidido, Internazionale 6, Pisa 3. Terminado Juventus 0, Lazio 0. Terminado Roma 3, Lecce 0. E também terminado Sampdoria 4, Atalanta 1. Muito bem, deixando em suspenso pelo menos o resultado de Fiorentina e Parma, faltava um minuto para acabar a partida quando o som italiano desapareceu de novo, nós teríamos a seguinte classificação: Milan 10 pontos, Inter 9, Sampdoria também, Juventus 8, com 7, Parma e Torino, surpreendendo Parma e Torino, porque duas equipes que vieram da Série B, com 6 pontos, Roma, Cesena, Lazio, Atalanta. E aí começa a zona do rebaixamento. Com 5, Bari, Napoli, Genoa, Fiorentina, Pisa. 4 pontos para o Lecce, 3 pontos para o Cagliari e para o Bolonha, que até pelos seus elencos parecem já antecipadamente anunciados como os caídos, né? 2 dos 4 caídos. Na semana que vem teremos a seguinte rodada: Cesena e Torino, Genoa e Bolonha, Juventus e Inter, Lazio e Bari, Lecce e Atalanta, Milan e Sampdoria, quase que certamente o jogo da TV, Napoli e Fiorentina, Parma e Roma, Pisa e...